ainda, tá? Vê se tu não acontece, irmão. Certo. Que é uma cana? Valeu. Dá um aí. Só tem isso. Pensa na nega ruim, Antônio. Mas era tão arrombada que eu meti foi logo no cu. Não era pior que aquela tua galega. Minha não. Cão. Dá dizer que tu não comece. Tu me chame até do meu amor. Vambora, Antônio. Bora. Mas aí, vocês vão namorar? Pensando o que, Antônio? Nada. Daí que eu lavo a tua? Vou deixar. Dê aí, ó. Tu lava mesmo? Surpresa. Aquele não era o último safado. Era nada. Se amanhã souber que tu anda fumando, vai ficar zangada contigo. Só de vez em quando. Mas tu? Vai ficar aqui pra sempre, é? Não sei. Talvez eu volte. Mas acho que não. Já tá até falando que nem o povo daqui. Mãe ia gostar se tu fizesse uma visita. Termina esse.
Antônio, tu lembra? Sei lá, comece aí. Quando eu vim do sertão, seu moço do meu bodocó, a malota era o saco e o cadeado era o nó. Só trazia coragem a cara, viajando no pau de arara. Eu penei, mas aqui cheguei. Trouxe um triângulo no matulão, trouxe um congê no matulão, trouxe o zabumba dentro do matulão. Xote, maracatu e baião, tudo isso eu trouxe no meu matulão. Javier, fecha 23 pra mim, por favor. Ok, 23 fechando. Na serra não pega telefone? Pega não. Tava sozinho? Tava sozinho? Tava sozinho. Boa noite. O que é que vão querer? Boa noite. Peça cerveja de garrafa. 4,50. Tá derramando lá de cima? Hã? A cabeça não parece muito. Quantas que você? Uma só. Certo. Qual é teu nome? Antônio. Com licença. Obrigada, Antônio. Antônio. Traz aquela da Lambique também. 6 conto. Quer uma? Não. Certo. E mais alguma coisa? Sabe por que todo Paraíba na sua cabeça socadinha? Socadinha como? Meio batizinha pra dentro. Pô, não fala assim, o moleque tá trabalhando. Deixando assim mesmo. Nem é Paraíba, vai. Tá até assim, bonitinho. Mas assim, meio batizinha pra equilibrar a bandeja de garçom. Para. Quanto que tu me dá pra equilibrar um prato desse daqui até ali? Quê? É. Por 10 conto eu equilibro um prato desse na cabeça pra tu ver. É mesmo? É. Quero ver. Desculpa, Antônio. Paraíba, filha da puta. Fica calmo. Só parece. É filha da puta. Vambora. Calma. Vambora. Caralho. Thank you.
Vamos esquecer isso, Antônio. Um cigarrinho pra depois do almoço, posso pensar no teu caso. Deu amarelo mesmo. Da cor desse cuscuz. Vou te chamar de cuscuz agora. Tá doido. Diz pra parar com esse negócio de fumar. Se menina descobrir, arranca tuas orelhas. Tudo bem, Luiz. Direito. Você não vai gastar tudo com a galega. Seu calango amarelo. Bora. Bora. Calango nada. Sou cavalo. Não mete essa, cuscuz. Ainda dói? Não sinto nada. Sabia que mesmo machucado tu fica gato? Você falou da cara de mal dele da última vez que você esteve aqui? Agora já sabe que o mundo tá cheio disso, né, menino? Tenho mais uma ficha pro karaokê. Bora cantar mais uma? Acho que não. Melhor hora. E a grana? Thank you.
saudade. Minha amizade foi embora com você. Se ela vier e te trouxer, que bom, felicidade que vai ser. Felicidade, felicidade. Minha amizade foi embora com você. Se ela vier e te trouxer, que bom, felicidade que vai ser. Trago no peito o sinal de uma saudade, cicatriz de uma amizade que tão cedo vi morrer. Eu fico triste quando vejo alguém contente, tenho inveja desta gente que não sabe o que é sofrer. Felicidade, felicidade, felicidade. Minha amizade foi embora com você.